da rede estadual de ensino aqui no estado. Lembrando que o comprovante de vacina, por enquanto, não vai ser exigido no ato da matrícula, mas a apresentação nas escolas, essa será obrigatória. Vai ser todo online o processo de matrícula esse ano da rede. O aluno, ele vai, ou o responsável, vai entrar no site matriculas.see.pb.gov.br, repetindo, matriculas.see.pb.gov.br, e ali o aluno veterano, que começa hoje, ele vai pegar o número de matrícula dele, fazer um cadastro, certo? Aí ele recebe o acesso ao cadastro dos dados dele, e ele ali vai checar se as informações que contém nas nossas bases estão ok, se ele precisa modificar o endereço, se ele precisa incluir algum documento que por acaso ele não tinha antes e agora ele tem, como a questão do título de eleitor, certo? Se ele é maior de 18 anos, colocar a questão do serviço militar, né, da quitação do serviço militar. E também uma informação que nós estamos pedindo agora é a questão do cartão de vacinação, ou seja, o passaporte de vacina, que não será obrigatório para ele fazer a matrícula, mas será obrigatório para ele comparecer a atividades presenciais em sala de aula a partir de fevereiro. E olha só, vou falar de um assunto muito bom agora. Atenção,